A Recicop é uma cooperativa de catadores de material reciclável em Rolim de Moura. O trabalho de coleta é feito diariamente, ajudando na limpeza da cidade e especialmente nos cuidados de preservação com o meio ambiente. De acordo com a presidente da Recicop, são coletados praticamente todo tipo de material, incluindo papelão, livros, plástico, caixas plásticas, ferro e alumínio, dentre vários outros produtos. Eu pego o endereço, tudinho, aí marco, o pessoal vai lá buscar. Depois de feita a coleta no comércio também, que a gente tem algumas parcerias com o comércio, a gente traz ali para o fundo, onde as meninas faz, o pessoal do fundo faz a separação, porque cada material ele tem uma classificação e a gente tem que classificar. Depois de classificado esse material, o que é PET, o que é PAD, o que é plástico, o que é papel, ele vem para a prensagem, onde fazem os fardos, e aí depois de feitos esses fardos, a gente faz as vendas. Hoje a Recicop está com 19 pessoas, a gente geralmente trabalha com 20, mas saiu uma, a gente ainda não repôs. Todos são cooperados, não temos empregados, todos os lucros e os prejuízos são divididos entre todos. A cooperativa funciona como uma cooperativa mesmo, tudo é falado entre todos, decidido entre todos. O material descartado precisa ser separado corretamente para facilitar o trabalho dos catadores. Mas, infelizmente, pouco ocorre essa prática por parte da sociedade. A coleta seletiva a gente vem tentando implantar ela já faz algum tempo. A gente tentou logo que a gente começou, aí depois começou a engrenar, aí não deu certo do jeito que o pessoal tinha passado as sacolas para a gente, depois não passou mais, aí acabou ela não funcionando direito. A gente agora estamos tentando fazer a coleta seletiva, estamos passando nos bairros, só que a gente tem uma dificuldade bastante grande. Poucas pessoas têm essa consciência de separar o lixo. Tipo, a cada 10 casas a gente consegue pegar duas que tem a consciência de separar o material. Temos muitas pessoas boas que vêm, traz aqui na cooperativa, leva no ecoponto, liga, manda mensagem para buscar, mas ainda falta muito, muito, muito mesmo. E peço que as pessoas pensem no futuro, pensem na coleta seletiva como uma coisa boa para o nosso município e que também vai estar ajudando famílias também, porque a gente sobrevive da coleta desse material. O que é lixo para os outros, para nós, é o nosso ouro. É o que a gente sustenta a nossa família. O trabalho realizado pelos catadores da cooperativa ajuda a reduzir o volume de lixo destinado aos aterros sanitários e à exposição a céu aberto, evitando contaminação do solo e os riscos à saúde humana. Tem que se pensar no futuro, porque vai ter uma hora que não vai ter mais aterro. Não vai ter tanto espaço para fazer aterro. E aí, vamos fazer o quê com esse lixo todo? Se a gente pode reaproveitar, tem muito material, por exemplo, a latinha, o plástico, ele leva um fluxo, se ele reciclado, ele leva 3 meses, 2 meses no máximo, ele já está no mercado de novo. Então, 1 litro hoje que a gente pega aqui de uma determinada empresa que ela fabrica o material dela, ela fabrica o próprio... as próprias embalagens, em torno de 1 mês, ele já foi lá, já refez todo o processo e já voltou para o mercado de novo, como litro de novo. Já economizou matéria-prima. A cooperativa conta com 3 containers. Este aqui vai para a Escola Maria Rabelo. Um já está no centro da cidade, próximo à rotatória. E um terceiro em frente à UNIR, Universidade Federal de Rondônia. O material coletado é encaminhado à cooperativa, onde o trabalho de seleção é feito de forma manual e em seguida prensado. A cooperativa produz uma média de 50 toneladas de material mensal, mas passa por dificuldades por falta de recursos para a manutenção de um caminhão e de uma caminhonete que estão quebrados. A empilhadeira está com problemas hidráulicos e também precisa de reparos.